Olá, meus amigos, sejam bem-vindos mais uma vez ao meu canal. Hoje nós estamos aqui em fronteira, aqui no represado, aqui dá um geral no represado aqui, mostra para os amigos aí do canal. O rio tá pegando água, tá enchendo, tá ficando chique pra caramba, né? Graças a Deus aí tá enchendo o rio, tá ficando muito bonito, tá? Maravilha! E nós estamos aqui hoje, vamos fazer uma pescaria hoje, mas no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês uma coisa aqui que um amigo meu aí do canal, nossos amigos aí, teve a ideia esse tempo atrás aí. Lembra quando a minha catraca, o guincho, esse guincho aqui, ó, lembra quando ele era aqui nessa base, que eu tinha que vir enrolando e eu vim acompanhando a carreta? Ele teve a ideia de eu colocar na cabeça do chassi o guincho, tá certo? Essa catraca aqui, beleza? Mas eu não tinha feito um vídeo ainda para mostrar para vocês como que funciona, tá certo? Então eu fiz um vídeo, teve uma alteração também, que eu passei a alavanca para o outro lado, porque aqui ficou esquisito de eu rodar aqui e enrolava ao contrário. Então refurei do lado de lá, coloquei a cor da mola do lado de lá e coloquei a manivela para o lado de lá, para ficar mais fácil, tá certo? Então eu vou descer o barco agora, nós vamos alongar ele aqui agora para descer o barco, tá? E depois eu vou recolher para vocês verem como é que ficou. Tá joia? Vou soltar aqui agora então. Vou soltar para vocês verem. Aqui eu vou dar uma forçadinha, né? E vou destravar aqui. Beleza? Destravar aqui, ó. Então nós vamos descer aqui então, né? Vamos só empurrar aqui, soltar, para ver como é que vai funcionar. Beleza? É pedra. Vai ter pegado uma pedra, ó. Tá escorregando aqui ainda. Mas já travou ali, ó. Já terminou. Demorou um pouquinho porque enroscou numa pedra ali, ó. Isso aí empurrando fica mais complicado, né? Então, vou fazer o seguinte. Eu vou soltar o barco agora, descer o barco. Tá? Eu vou descer o barco. E depois eu vou recolher. Pra vocês verem. Aí, beleza. Agora eu vou recolher. Vou recolher a trava de volta aqui. E vou começar a enrolar outra vez. Então antes eu enrolava de lá para cá. Agora eu fico aqui no meu lugar. Vou colocar a trava de volta porque a hora que encontrar eu já tô. Agora eu fico aqui no carro. E eu enrolo. E a carreta vem normal. Beleza? Olha aí que a praticidade, ó. É as ideias dos amigos aí funcionando, né? E a gente fazendo aí, ó. Beleza, ó. Agora eu não preciso acompanhar a carreta. Olha aí. Chegou. Travou. E é isso. Ficou maravilha. Ficou a mão na roda, hein? Então é isso aí o vídeo de hoje. Eu vou mostrar pra vocês o novo local da catraca, né? Aqui do guincho manual e como ele funciona para recolher o alongador dianteiro. Beleza? Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, compartilhe com seus amigos, deixe seu like aí. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beleza? Grande abraço a todos.